Bom, essa aqui é a planinha Arcebe desmontada. Eu já lixei, já arranquei as ferrugem todas, já passei o primer. Agora eu vou preparar, já está preparado para a pintura. E eu vou colocar a tinta nela já. Então, essa aqui é a base. Tá pronta, já está com o primer. Dos dois lados. Okay. Isso aqui é uma das duas partes que sobe o negócio. Embaixo também está pronto. Isso aqui é o outro lado. Mesma coisa. Aqui é aquela barra grandona que estava enferrujada. Tá pronto. Esse aqui, ó, vai ficar por último. Esse daqui também não tá pronto, que vai ser de outra cor. E esse vai ser de outra cor também. Então esse cara aqui, ó, vou deixar para depois. Então agora é só pintar e começar a montar. Esse aqui é o conjunto que regula a altura da mesa do desempeno. Esses parafusinhos aqui, ó. Vou dar uma ajeitada neles, que tão, só está com uma sujeira. A rosca tá boa. Esses carinhos aqui também, ó. Eu vou dar uma lixada nele. É de latão. Só para dar uma arrumadinha. Essas buchinhas aqui tem que dar uma ajustadinha, que ela tá meia dura já. Esse aqui, ó, é o suporte de regulagem da faquinha. Esse parafusinho aqui, ó, aqui tem esse travadinho. Isso aqui é importante a ponta, porque ele que não deixa essa ponta aqui, ó, encostar na lâmina quando você está regulando, para ele não soltar. Aí isso aqui trava. E aqui, ó, só dá uma limpeza boa nele. Tá com ferrugem. E aí fica pronto. Mais essa parte. Bom, mais um conjunto limpo. Já tirei as ferrugem. Aqui, ó. Só passar um óleo agora. O conjuntinho. Isso aqui, ó, aquelas pecinhas que estavam tudo enferrujadas. Isso aqui também, ó. As avelinhas e uma faquinha. Faca não, isso aqui é o suportezinho para regular a mesa. E os parafusos que eu acabei de pintar, cabeça. Tá tudo prontinho também. Yeah.